Fala pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Adriano Lima Tutoriais e nesse vídeo aqui eu vou te ensinar a como apagar mensagens no seu Instagram, tá? De uma forma bem simples e rápida. E bom, eu não gosto de enrolação e vamos aqui para o passo a passo, né? O primeiro passo é você abrir o seu Instagram, clicar no ícone de mensagens e aqui, galera, né? Você pode clicar na conversa que você teve aí com seu amigo, com sua amiga, não sei. Você pode clicar aqui, ó, tá? Vou clicar aqui no izinho em cima. Eu vou procurar a opção aqui de apagar e não vou encontrar, tá? Porque o Instagram é diferente aí do WhatsApp, do Facebook. Ele não vai aparecer a opção de apagar, tá? Tem como bloquear, denunciar, restringir para outra pessoa lá, né? Mas esse não é o caso. A gente só quer apagar mensagens. E o que que a gente vai fazer? Vamos clicar em cima da mensagem aí, né? E durar um pouco de segundo. Durei aqui um pouquinho, né? E vai aparecer aqui, ó. Responder, cancelar envio. E tem mais também aqui, mas a gente vai clicar... Vou clicar aqui mais para mostrar para vocês, né? Vai aparecer aqui encaminhar, copiar, salvar resposta. Para excluir, você vai clicar aqui em segurar, né? Cancelar envio, ó, tá? Cancelar envio. A mensagem vai ser cancelada tanto para você quanto para outra pessoa, tá? Você voltando aqui, tem outra opção também, tá? Que é a de excluir a conversa, tá? Então, para você excluir a conversa, você vai clicar aqui em cima da conversa, tá? Um clique duradouro aí e depois em excluir. Você vai aqui, ó, pronto, já excluiu, tá? Não tem como você mais recuperar depois que você excluir a conversa, tá? E é dessa forma aí que você vai apagar mensagens no Instagram, tá, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado, deixe seu like aí. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.